Só faz o seu melhor, tá bom? Precisamos do cajado. Mas eu não sou bom com testes. E se eu errar tudo? Pensa rápido. Parabéns! Você completou o primeiro teste. O teste de reflexos rápidos. Ok. Talvez não seja tão ruim. Agora, pro segundo teste, o teste de resistência. Eu tenho que lutar com esses ursos vivos? Não seja ridículo. Você tem que liderá-los em uma marcha enquanto gira o cajado. Ok. Vamos lá. Por aqui, ursos. Olha, ele é bom. Esse foi o meu melhor feitiço. Chelsea, eu não queria dizer isso, mas não acho que foi você que fez aquela caixa de plumas aparecer. Foi sim. Eu sou mágica. E você pode ser mágica também. Quer meu livro de encantamento? Uau, olha onde a gente caiu. Ah, nem machucou. Essas plumas são tão fofinhas. Eu vou ter que falar com a Rock. Eu não vou conseguir por mais tempo. Consegui! Parabéns! Você passou no segundo teste. E agora, o teste final. O mais difícil. O teste de magia. Ele é um humano. Ele não tem poderes mágicos. Pera, talvez eu tenha. Escolha uma carta. Coloque de volta aqui. Agora eu falo as palavras mágicas. Alakazam, Alakazar. É essa a sua carta? Sim. Extraordinário. Você passou no último teste. Como você fez isso? O mágico nunca revela seus segredos. E claramente ele é um mágico. Sabe até o juramento dos mágicos. O cajado mágico é seu. Mas devolva. E não desapareça. E venha me visitar qualquer dia. Obrigado, Elvi. Eu venho sim.